Bem, pessoal, encerramos o primeiro dia de provas do vestibular da PUC desse inverno de 2012. Esperamos que todos tenham sido bem recebidos na universidade, nos prédios em que realizaram as provas. Nós, então, amanhã teremos o segundo dia, uma prova de 60 questões, 10 questões de cada das 6 disciplinas que nós vamos oferecer para vocês. Então, esperamos que vocês consigam ingressar na universidade através desse concurso vestibular de inverno 2012 e realizem na universidade um curso de qualidade que nós temos certeza que nós podemos proporcionar para vocês.